Yeah! Ha ha! Boas, pessoal! Daqui! Falou Frumonas e sejam bem-vindos novamente a The Last of Us! Estamos aqui para continuar a nossa aventura e fomos presos! Ela foi. O quê? Aquilo! O que é que se passa aqui? Isto faz-me lembrar do Walking Dead, naquela fazenda em que as pessoas pareciam completamente normais, mas na realidade eram carniceiros. Oh, ok. Ótima. Toma. Ele é um psicopata. Deve ter carne humana. Eu sei que tens fome. Deve ter carne humana lá dentro. Há algum tempo não comes. Deve ter carne humana. Carne humana, carne... O que é isso? São canibais. É viado. Com acompanhamento de carne humana? Não. Não, eu prometo, é só carne de viado. Foda-se, és o animal. És muito rápida a criticar. Não. Tendo em conta que tu e o teu amigo mataram quantos homens? Eles não nos deram escolha. E tu achas que nós temos escolha? É isso? Tu matas para sobreviver. E nós também. Temos de cuidar dos nossos. Fazemos tudo o que for preciso. Então e agora? Vais-me cortar aos bocadinhos, é isso? Prefiro não fazê-lo. Vá, diz-me o teu nome. Depois metes numa congeladora. Tens um grande tretas. Pelo contrário, tenho sido muito sincero contigo. Ok. Agora okay. Acho que é a tua vez. E que tal é não? É a única maneira de eu convencer os outros. Convencê-los do quê? Que podes mudar de ideias. Tens coragem. És leal. E és especial. O quê? Oi? O quê? O quê? Ok. O que é que ela está a fazer? Boa miúda! Quase! Foda-se! Que vida tão estúpida! Quase conseguimos! Assim torna-se muito difícil manter-te viva! O que é que eu vou dizer agora aos outros? Ellie. O quê? Diz-lhes que... A Ellie é a rapariga. Que te partiu a merda do dedo. Como é que disseste? Hum? Aos bocadinhos? Uou. Ok. Vemo-nos de manhã, Ellie. Aquilo foi assustadoramente assustador. Eles são canibais. Ok, voltamos ao Joel. Ele está vivo! Eu sabia, Feroninhos, o Joel está vivo. Eu já tinha dito que ele estava vivo no último episódio. Só mesmo para quem ainda tivesse dúvidas. No último episódio nós vimos que ele estava... Ellie! Mal, mas vivo. Vivo, mas mal. Ok, controlamos finalmente o Joel. Nice. O Joel está bom e vivo. E quase morto ao mesmo tempo. Eu não sei. Mas vá, vamos subir as escadas. Vamos tentar salvar a Ellie. Ellie. Parece que os medicamentos, ou o que seja que aquilo tenha sido, resultaram. Ele está melhor. Ok. Vamos fazer primeiro kit médico.
Eu não sei se vou melhorar esta arma. Oh, vou sim! Vou melhorar esta arma. Corpo a corpo. Ok. E por agora chega. Vamos sair daqui. Esta arma agora é letal. Tem uma tesoura no topo que vai espetar na cabeça das pessoas. Tá, ok. E agora... Ellie? Onde é que ela se meteu? Será que vamos ter que seguir os mesmos passos que a Ellie? Não sei. Ela foi nesta direção. Ah! Ah! Merda! Ok. São quantos? Não sei. Não dá para ver bem. Só que isso é trocar de arma para o rifle. Ali está ele! Oh! Tchau! Au! Ele não morreu. Ok. Esta arma não é assim tão boa. Não é nada boa. Esta é melhor! Onde está ela? Ok, acertei-lhe o corpo, acho que não morreu. Isto não é bom. Ok. Não, como é que ele acertou-me? Eu estava só a correr para aqui. Uau! Obrigado, jogo! Obrigado. Ok, vamos só recarregar rápido. Eu não sei onde é que eles estão. Ok, está ali um. Vou tentar ser... Like a ninja. Aqui mesmo! Ai! Ok! Está a brincar! Ok. É mais fácil de seguir. Ah! Eu sou ali também! Ok. Ele escondeu-se. Ok, vamos correr! Corre, corre! Dá para entrar na casa? Não dá. Ok, vamos por aqui. Eu não sei se eles estão aqui ao pé. Nope. Ok, vamos começar a correr. Dun, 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 dun. Corre! Ah! Não vamos correr nada. Estava a brincar. Já te apanhei. Merda, merda! Ok, eu disparei demasiado. Muitos tiros mesmo. Exageradamente. Eu diria. Não posso esconder para sempre. Não posso esconder para sempre? Eu digo que não posso esconder para sempre. Oh. Aqui! Ok. Vamos só trocar aqui para a shotgun rápido. Ok. Ele não morreu. Ainda não morreu! Uau! Ele é imortal! Não posso correr! De uma maneira ou de outra vais dizer! Ok! Acertámos em dois. Se eles tivessem munição era ótimo. Nice, eles têm alguma. Só que trocar para pistola. Acho que vamos ter que apanhá-los vivos para não. Para sabermos. Oh, ele está aqui. Acabem com ele! Segurem no meio! Não! Boa, pingo! Isso, matas! Fala! Acerta na cabeça! Yeah! Comigo. Larga-me! Foda-te! O que é que tu queres? Merda! Mesmo ferido, ele consegue espancá-lo até à morte. Agora... A miúda... Ela está viva. Que miúda. Diz que sim, diz que sim, diz que sim. Eu não sei de miúda nenhuma. Vai morrer! Foda-se! Concentra-te, olha para mim, olha para mim. Eu rebento com a merda do teu joelho. A miúda. Está viva. É o novo brinquedo do David. Onde? Na cidade! Na cidade! Agora vais marcar o sítio no mapa. É melhor que seja exatamente o mesmo sítio que o teu amigo vai indicar. Marca. É mesmo aí. Podes verificar. Pergunta-lhe. Ou confirma. Eu não estou a mentir. Eu não estou a mentir. Eu estou...
Ok. Uau. Vai foder! Eu já disse o que querias! De mim não levas nada! Não faz mal. Eu acredito nela. Hehe. Like a sir. Hora de acordar. Anda lá. Larga-me! Vá! Para! Fica quieta. Okay. Eu avisei-te. Não! Oh. Estou infectada! Estou infectada! A sério? E tu também. E mesmo. Puxa a manga para cima. Olha bem. Vou fazer que acredito. O que é que disseste? Oh, oh. Tudo acontece por alguma razão, certo? Que merda é essa? Ela já se teria transformado, não é verdadeiro? A mim parece-me verdadeiro! Boa, pingou! Oh, ok. Ah, um porco. Sério, ela é muito ninja. Merda. Oh, meu Deus. Foda-se, qual é o problema destas pessoas? Ok. Preciso de uma arma. Precisamos de uma arma. Ok. Eu sou capaz. Eu não sei. Para onde é que vou? Ai. Ok. Rápido. Tira. Tira isto da frente! Mais força! Rápido, ok. Ela é rápida. Ok, eu não sei bem por onde vou. Será que tem aqui uma porta? Nope. Vamos tentar ser discretos. Não se vê nada! Lalalala. Ninguém me está a ver, ninguém me está a ver. Eu sou uma pessoa normal, com uma garrafa na mão, a atravessar uma rua num dia de neve. Okay. Está a nevar bastante. Ok. Estamos toda a parte. Para onde? Para onde? Ok. Ele não me viu, ele não me viu. Ele não me viu, espero eu. Ok, já sei. Vai para ali. Vai para ali. Não, não vais para aqui, não vais para aqui, não vais para aqui. Ok. Rápido. Espera, acho que posso ir por aqui. Oh, por este buraquinho. Temos uma garrafa na mão. Mais vale uma garrafa na mão do que dois na cabeça de alguém. Merda! Não! Oh, merda! Corre! Ok. Deixa eu apanhar esta garrafa. Continuar a correr. Por aqui. Calma! Ela não está a morder ninguém! Ela não está a morder ninguém! Podemos ter um grande problema! Não! Já temos um problema e vamos tratar dele. Agora concentra-te, vamos procurá-la. Ok, procurem, procurem por aí. Eu estou por aí perto. É só procurar-me. Para onde é que vou? Ah, está ali uma pessoa. Tu não me viste. Onde estão eles? Tu viste-me ali. Ele não ouviu-me também. Não ouviu a garrafa, neste caso. Ok, corre. Não. Isto não tem porta. Ah, não. Toma! Não! Não! Oh! Oh! Rápido! Ok! Sai daqui! Não! Ok! Oh, ok, pessoal! Estamos de volta! Vamos correr daqui para fora! Eu não sei por onde ir! Ah! Isto está muito branco! E está fechado! Ótimo! Será que posso arrastar isto? Não posso! Claro que não!
Portanto, deve ter aqui uma porta, provavelmente. Não, não posso abrir. Estou a disparar! Deu para ouvir. Ok, por aqui. Yeah! Ok. Aqui está melhor. Eu não sei se eles estão aqui dentro. Vamos só dar uma... Acho que estou a ouvir algo... Não, são os meus passos, eu acho. Mas tenho que dar aqui uma visão auditiva. Yep. Uma visão auditiva porque nós vemos com a audição. Uma coisa assim. Oh. Tem aqui um prato no chão. Não vamos querer pisar em cima. Que é isto? Estou preocupado que tenha cá alguém. Será que não tem? Eu estou preocupado para nada. Não sei, mas está aqui um viado. Oi, senhor viado! Vem! Viadar para o outro lado. Ok, vamos continuar. Vamos... Oh, está aqui um kit médico. Nice. Oh. Ah. Oh, faz barulho quando pisamos em cima dos pratos. Era isso que eu pensava. E é isso que acontece. Nice. Ok. Está aqui a porta. Ah! Pisa! Não! Não! Ok. Como é que conseguiste? Eu gostava de ter um último desejo. Muito bem. Meu desejo é comer um pêssego antes de morrer. Não há pronto fugir. Se quiseres sair... Será que ele sabe... Au! Isso doeu. Sei que não estás infectada. Quem está infectado não luta tanto para sobreviver. Ah, tenho de apanhar as chaves. Oh, não. Ok, parece que não resulta muito bem. Oh, vamos correr de um lado para o outro. Blah, blah, blah. Até despistá-lo. Ok, ele está ali. Eu só não sei... Onde é que estão a se chaves? Então o que é, Ellie? Tenho de admitir. Será? Ok, vamos tentar ir pelas costas dele. Eu não sei, mas eu acho que as costas devem ser o ponto fraco. Hey, Ellie! Sinto muito pelo teu cavalo. A sério. Uau! Ninguém faz mal ao caldo. Espero que sirva de consolo saber que não o vamos desperdiçar. Toma! Yeah! Facada! Oh, eu tenho uma má pontaria. Vai ficar tudo bem. Ok, agora é a faca de carniceiro. Isso não é bom. Sabes, continuas a surpreender-me. Foi uma pena não teres mudado de ideias. Ele não sabe que eu estou aqui. Vamos tentar andar aqui à volta. Se desistires agora, prometo ser rápido. Prometo. Nice. Ok, vamos por aqui. Vai-te mas é foder. Rápido! Já! Toma! Corre, pequenina, corre! Oh, ok, eu corro, corre! Não estou aqui. Ok. Ele não me viu. Ele viu-me! É isto! Não! Deixa-me em paz! Espera, eu não sei onde é que ele está agora. Está ali. Ah, porquê que ele está ali? Não... Isto é um boss? Eu não sei se parece uma luta de boss, basicamente, que fizeram no jogo. É o que mais parece! Nós temos de dar várias facadas até ele morrer. Onde é que ele está? Sério, perdi-o? Está aqui! Não, ele estava escondido também! Ele tem uma arma, ele tem uma pistola. Linda menina. Ok. Já percebi o jogo dele. O jogo dele é jogar às escondidas. Pois bem, eu sou profissional no jogo do esconde-esconde. Não, ok. K.O.
Acho que morri, eu não sei. Não, não morri ainda. Parece que nós agora somos o Joel. Mas, no entanto, pessoal, nós vamos terminar por aqui. Muito obrigado pela vossa companhia. Espero que vocês estejam a gostar desta série tanto como eu. Eu até estou com pena de a terminar em breve. Eu acho que estamos quase no final. Mas é isso. Muito obrigado pela vossa companhia, pessoal. Se gostarem, cliquem no gostei e adicionem aos favoritos. Um abraço e até à próxima.